A prefeitura, a relação que se estabelece é uma relação de contratualização. Existe um PPI, um plano, que é regulado através do Conselho, das secretarias municipais, onde tem assento esses municípios, tem assento também a Secretaria de Estado. E sim, parte desses municípios custeiam ou transferem recursos para Campina Grande, mas parte deles não. E posso citar algum exemplo. E também tem uma outra realidade. Tem municípios que contratam, por exemplo, 10 partos, mas enviam 30 pacientes. Então, o que é que a gente faz? A gente deixa de atender os outros 20? Não. A gente atende. E quem paga a conta? Campina. Eu preciso tirar do meu recurso próprio para pagar, deixar de investir em outras áreas que são prioritárias para pagar por esses pacientes que vêm de fora, porque não tem nenhum tipo de suporte, não tem nenhum tipo de apoio da Secretaria de Estado da Saúde. Por outro lado, tem cidades que funcionam com maternidade, que têm maternidades, mas que enviam os pacientes para cá. É algo a ser revisto. Nós não estamos querendo dizer jamais que nós não vamos receber os pacientes. Nós recebemos sim. Vida não tem preço, mas saúde tem um custo. E nesse instante é importante que seja refeita a pactuação e que os municípios que têm maiores necessidades também repassem mais recursos. Nós temos a estrutura. Não estou dizendo que vai ser necessário construir uma maternidade em cada cidade, muito pelo contrário. A gente atende, e atende bem, atende a contento. Só precisa do custeio disso ser compartilhado, o governo do estado da sua contribuição, o Ministério da Saúde também dá a sua contribuição. Afinal de contas, Campina Grande é o centro, o grande centro médico do estado da Paraíba.